I want to suck your blood vem Como é que é a maltinha do Youtube daqui a é Alex Teixeira para mais um vídeo e desta vez Football Manager 2017 no canal vamos jogar para a Champions a contar para a Champions contra o Gelson mais conhecido por Schalke 04. Team Warden, Vidmeir, Toprak Toprak onde é que está o Flip? Está com um pouco o rendimento não é pois? E o uh, Douglas Santos, Ruben Neves, Ascarzibar, Oliver, Estou uh, indeciso, malta Kelvin, porque tem mais rodagem, Otávio, Lukaku, Rui Pedro, Babacar, Ruben Macedo, Oliver, Ou seja, Oliveira, André André, Rui Pires e Diego Reis. Siga. vou jogar contra o Schalke a 04. Eu chamo-me Schalke, não chamo Gelson não conheço por esse nome e, portanto, estou mais habituado a Schalke. Uh, o Milan está à frente com mais dois golos que nós. O... o Schalke está em último. Vencer aqui era sem dúvida importantíssimo, não é? Porque ficamos já com mais pelo menos mais seis pontos que o Schalke. E, portanto, e ainda por cima a jogar em casa e, portanto, seis pontos já, já são menos dois jogos que nós não teríamos de fazer para passar. Lukaku, Robben, Oliver. Olha o Porto, começa o jogo. Vamos lá ver. A equipa do Shalker está um bocadinho cansada, vocês podem ver por aqui há 7 minutos e já está assim. A nossa não está muito melhor, mas. Um, é possível que esteja melhor fisicamente um pedaço. Isso é muito bom. Atenção, Toprak. Lukaku, recupera a bola, aí está ele, vai sozinho, Lukaku de Luz, mas vai muito para o lado Boa tentativa aqui do Lukaku Atenção, Orne, passa para a frente, corta, recupera Otávio Otávio leva e deixa para Kelvin, na direita, direita deixa no meio Ui, atenção, Douglas Santos a cruzar, Lukaku, Otávio, ui, Farman a defender Otávio aqui com um péssimo cabeceamento Ação, Ruben Neves, vai cruzar, perdeu, recupera Kelvin, pode deixar, deixou para Ruben Neves, Ruben Neves joga no meio, de tenta jogar, não consegue, recupera Ruben Neves, Santiago, Santiago, perdeu a bola, em bola agora, deixa para Farman, Farman chuta para longe, mas recupera Douglas Santos, tem a bola, deixa para Oliver, Oliver Ruben Neves, Santiago, perdeu, Stambuli recupera Ruben Neves, e que bem, deixa para Kelvin, grande passo longo, pode cruzar, aparece o Lukaku, para na barra, na barra, remata de Lukaku. Perigosíssimo! Oliver parece estar magoado. Oliver parece estar magoado e está mesmo, vai ter de sair. Parece ser uma entorce. -se. Vai ter que sair para entrar. Seja Oliveira. Minha nossa. Estão com uma sortezinha e eles malta. Vamos lá, vamos lá, tentar aqui ganhar, malta Como é que está o outro jogo? Estou empatados ainda por cima O Milan está empatado, vá lá Vamos lá, malta Ai, Jesus. Sai, Lukaku Entra, babacar Saiot, não é o Kelvin, é o Otávio. Ah. Sei lá, malta. Os extremos são fracos, meu. Fraquíssimos. Os meus extremos estão fraquíssimos. Estão a dar muito pouco. Já fiz as três substituições e uma delas, obrigado. Vamos lá malta porra O que é que querem que eu faça? Mais? Eu não posso Eu não posso jogar mais malta Foda-se Caralho, empatar assim em casa com, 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 com o Milano a ganhar ainda por cima Temos a equipa cansada mas eles também não estão melhores meu. nem mais um lance oh. continuamos mal tem que mudar os extremos é só faltava mais esta só faltava esta realmente enfim mal também já 5 remates à baliza eles não rematam à baliza Eles não rematam a baliza, meu. E bem, malta, vamos jogar agora contra o Passo Ferreira na Mata Real. Vamos ter que ganhar, não é? Para não perder mais pontos. A nossa sorte foi que o Benfica empatou com a queda cobriosa. Senão, neste momento, estávamos empatados em pontos com o. Com o Benfica. Vamos jogar com esta equipa. Vamos tentar ganhar. Eu não gosto muito do Kelvin ali, mas pronto. O Kelvin estava ali neste momento 5, ,5 milhões e meio O Otávio estava ali 9 milhões e 50 mil Se calhar... Oh, Enganei-me, caraco. o Kelvin entre se o Vou meter aqui como extremo a apoiar Efeito Siga! Vamos lá ver no que é que isto vai dar, malta. Vamos jogar contra o Passo Ferreira na mata real. Temos que ganhar, obrigatoriamente, se não queremos ver os outros clubes aproximarem-se mais de nós. Podemos ficar aqui com uma vantagem de pelo menos 5 pontos sobre o terceiro classificado, já não é nada mal. Mas não quer dizer nada ainda. Bom era ficar com uma vantagem de 5 sobre o Benfica, ou seja, sobre o segundo classificado. Vamos lá, 1 um minuto, aí estão, 10 minutos decorridos na Mata Real e 0-0, atenção, Sabri, Lopes, grande corte aqui vai a bola para Lukaku Lukaku está no meio-campo já passou vai tentar tudo fazer tudo sozinho corta -se, abre e e deixa para Zé Tiago Zé Tiago para Felipe Lopes Lopes tenta passo longa para para a esquerda que passa para Raul, Zé Tiago agora Zé Tiago vai tentar deixar no meio já deixou para Lopes Lopes em Diego Lopes Lopes, Lopes, Lopes Diogo Lopes perdeu a bola recupera Otávio, vai na esquerda com muita velocidade já entrou na grande área vai cruzar Lukaku golo já lá mora o primeiro do Porto, Sete, aos sétimo golo do Porto aos 17 minutos, sétimo golo do Lukaku, aliás, aos 17 minutos. Flip, deixa a bola para Douglas Santos, Sérgio Oliveira, deixa para Otávio, joga na, na direita para Santiago, Santiago leva a bola, deixa para Ruben, vai ser de cruzar, Lukaku golo golo do Porto e contou, oitavo golo aos 23 minutos do Lukaku. Lá, um cara. É assim mesmo que tem que ser, cara. Diz. Podes falar. Amanhã uh, eu tenho aqui aceler. Tá bem, acordo Amanhã eu traço aqui o quarto. Tá bem, acordo-me. Rouba <laughs> nebes com a bola. Atenção, perdeu. Ferraz Vila, Diogo Lopes, Raul. Raul tem a defesa de direita, Videmete pela frente, consegue cruzar e golo! Andrade, Andrade. Federica Andrade a fazer golo. 2 a 1 aqui na Mata Real para o Futebol Clube do Porto. 40 minutos, aí está, Lukaku, deixa para Ruben Macedo, Ruben Macedo leva na direita, não conseguiu passar, recupera Ruben Neves, deixa para Sérgio, Sérgio libera. joga na esquerda para Otávio, Otávio no meio para Santiago, vai chutar, já chutou o golaço! Minha nossa, ele marca de tudo o que é pelado, ele se remata à baliza, é golo, malta, ele se remata à baliza, é golo! Que golaço! Este gajo é um médio centro goleador, manos! É um médio centro goleador. Acabou a primeira parte, estamos a ganhar 3-1. É muito bom. Atenção Rubén Neves Santiago, Lukaku Lukaku para a direita para Otávio. Joga com Lukaku perdeu. Ah, era fixe, o atrique do Lukaku Rubén Macedo. Cruzou. Ai, não apareceu. Santiago. Ui, ui. ui. Atenção Felipe, Sérgio Oliveira, Otávio. Otávio tem a bola. Pode deixar no meio. Deixa para Santiago. Ui. No barra, manos! No barra, manos! É o primeiro remate que eu vejo dele que não dá golo. E vocês viram o perigoso que foi. Lukaku. Ui. Jesus! Olha o Porto a massacrar! Finalmente! Ruben Neves! Vamos lá, Lukaku. Queremos o seu atrick. Lucas com a bola, deixa na direita para o Ruben Macedo. Ruben Macedo cruzou. Ei, Santiago, L Otávio golo! Golo, quarto golo do Otávio na época. Já está, já está. Vou tirar o Ruben Neves. Um. Vamos lá, façam lá o golinho. Faço, deixem o Lukaku fazer o hat-trick, manos. Ó. Oh. Era tão merecido. Flip Atenção aqui ao cruzamento de Flip Corta a Vidmer, recupera Ruben Macedo. Corta Cristian Aparece no meio o -go. gol. Raul a fazer o 4-2. Mas vem suporto na mesma. Vamos lá, caralho nós somos tão melhores. Vai sair Seja Oliveira para entrar, André André. Vai sair Otávio para entrar, Kelvin. <laughs> Vamos lá, o Atrixinho. Atenção, Henrique. Christian Lopes. Lopes Jordão. Cristian Jordão. Ui. Ferrazmo vila e. Falhou. Sorte aqui. Muita sorte. Estamos a jogar com a defesa muito alta e às vezes. Sabri, Grande corte de Kelvin. Christian. Lopes. Lopes com a bola. Christian. Raul. Ui, Jesus. Grande defesa aqui. Já podiam ter empatado. Atenção. Ui, 90 minutos. E vamos sair da do Mata-real com uma vitória 4-2 nunca pareceu muito perigoso este jogo mas boa vitória aqui em Malta, vemo-nos daqui a um bocadinho para o último jogo deste vídeo e bem Maltinha vamos jogar agora contra o Gondomar e hum, reparem numa coisa eu vi um comentário vosso, vosso de um subscritor em que me diz assim, ah jogadores portugueses nem vê-los, hum, não entendi muito bem eu vou só clicar neles. José Sá, Diogo Verdasca, Diogo Queiroz, Diogo Daló. Desculpem. Diogo Daló. Rubén Neves, Rui Pires, André André, Sérgio Oliveira, Ruben Macedo, Madi Keita e Rui Pedro. Temos 11 jogadores portugueses no. na equipa É certo. Alguns, alguns deles não calçam. Ah, deixem-me ver se não temos. Alusionados portugueses, não, ok, é certo. Alguns deles não calçam. Vocês têm razão naquilo que dizem. O José Sá é suplente, fez dois jogos. O Verdasque é suplente, fez três. O Queiroz fez cinco. Reparem que o Queiroz fez cinco. O Neves fez seis jogos. O Rui Pires fez dois. O André André fez cinco. Tudo bem, não são titulares. titulares. O Madi queita. Que está ainda não fez. Mas, que se Temos 11 portugueses. Dizer que nem os veem. também tá bem. Jogam pouco, jogam, mas calçam, caralho. Ainda agora vão calçar. Vão... Vai jogar o José S.A. Vai jogar o Diogo daló vai jogar o Verdaski e o Queiroz. Uh, por acaso não temos nenhum suplente de português para, para o lado esquerdo, mas vai jogar o Teles. No meio vai jogar o Rui Pires. Depois vai jogar o André André. O André e o Sérgio Oliveira vai jogar o Mádia Keita. Eu não sei se este gajo, se calhar, é melhor na esquerda. Yeah. Vai jogar o Keita, vai jogar o Ruben Macedo e na frente vai jogar o Rui Pedro. São 3 portugueses, mano. O que é que vocês querem mais? Eu não posso... oh, nós, portugueses em campo, temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só não temos um português em, ca... um, uh, português em campo porque os 11 falam português. Ok? Não. Portanto, 10 de falam um português e um fala português do Brasil. Mas porra, por amor de Deus! Como a Babacar, Otávio, Kelvin, Neves. Ai, faltou Neves! É verdade. Um, acho que a Cibar, Toprak e Douglas Santos. Vamos lá, jogar contra o, o Gondomar, malta. E, hum, vai ser também a estreia do tá porque não tem jogado. Aliás, é a primeira vez que eu consigo pôr a jogar sem ser contra uma equipa grande, porque hum, eu pensei bem assim, bem, nós não temos assim grandes uh, suplentes para o lado esquerdo, e portanto, porque não usaram um, um português. Foi este que eu fui buscar, para além do Diogo Queiroz e do Rui Pires. Portanto, eu aposto em jogadores portugueses. Vocês vão ver a época passada e tem pelo menos 4 ou 5 jogadores portugueses que são sempre titulares, malta. Dizerem que eu não aposto em portugueses, isso é mentira. Podem não jogar tanto, mas também são mais novos, não é? E eu quero ganhar o campeonato. Não vou jogar com, média 16, com médias de 18 ou 19 anos. Isso não faz sentido. Sérgio Oliveira, Queta, Rui Pedro, André André, pode fazer. Falhou. Atenção, é André André Queiroz Passa a bola, André André, Rui Pedro deixa para Queta Queta joga para André André, Seja Oliveira, grande passo, Teles, cruzou Ruben Macedo 1-0 um para o Porto contra o Gondomar Taça de Portugal, malta, sabem que esta é a taça que eu mais quero a segunda taça que eu mais quero ganhar porque não a ganhamos o ano passado, não é? E eu tudo que eu seja eu disse: tudo que seja nacional é para ganhar, malta. André André, Rui Pires, Diocaros, Sérgio Queta, Rui Pedro Queta, Sérgio, cruzou o golo. André André 2 a 0 para o Porto contra o Gondomar. Jogo fácil, sem grandes dificuldades. Estou contente. Siga. Era, é óbvio que eu este ano quero fazer o triplete, não é? Ou, não, quadruplo, acho que é assim que se chama, não é? Quarteto ou quadruplo, não sei. Ruben Macedo cruzou queta golo! Atenção, um primeiro golo ao serviço do Porto. A marcar na estreia, Madiqueta. senhor! Vamos lá, vai ser esta equipa a jogar sempre. Um, e os 90 minutos, que é para lhes dar ritmo de jogo também. Vamos a ver. Mais aqui um bocadinho, mostrar alguma garra, a ver se eles fazem também mais um jogo. Foi bom ver o está a fazer um golo na sua estreia. Basta, agora era fixe, era que marcasse Rui Pedro também. Sérgio? Falta, segundo amarelo. Vamos lá. O 87, atenção, Teles Deixa para cruzar. Ui! Bateu no posto. Bom remate de Madiqueta. Atenção, Rui Pedro. Não sei se não é penalti. Ser árbitro. Não sei se não é penalti. Vai acabar, até eles acabar com o um golito ali do, do Rui Pedro, teve pena, mas pronto. Ganhamos, malta. Espero que tenham gostado, uh, espero que gostem desta nova qualidade. Eu não falei no vídeo passado, mas estamos agora com vídeos a 1080p, muito bom mesmo, malta. Muito bom, espero que gostem. Espero que a diferença se note bem mais. E assim a é todo, não, uh, não se esqueçam de comentar, subscrever e partilhar. E isto sem vocês não tem graça nenhuma. A continuação, obrigado por terem assistido e fiquem bem!